Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, auxílio dos cristãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, apesar do tema ser relacionado à arte, não é propriamente uma continuação da aula anterior que eu dei, mas pode ser. Então, na falta de uma continuação preparada, temos alguma coisa que tem alguma relação. Eu vou dedicar essa aula ao professor Schlittler. Graças a Deus ele não está assistindo aqui, porque senão eu ia ficar morrendo de vergonha de dar aula para ele sobre música, mas... acho que ele seria uma pessoa que poderia me ajudar bastante a melhorar essa aula em alguns aspectos, né? Especialmente na parte teórica, né? Porque é uma aula um pouco mais teórica sobre música, mas que certamente vai ajudar bastante a entender algumas coisas sobre como se pensa uma composição musical e como também isso tem uma relação com estudos sobre a alma humana, né? Tem uma relação direta aí. Então, a gente vai tratar da doutrina dos afetos. Eu vou depois especificar um pouco mais o que é, mas basicamente era uma doutrina que ela ficou mais teorizada e escrita objetivamente como tratado, tudo no período barroco, mas é uma coisa que se conhece desde que se começou a pensar sobre composição musical. Ou seja, os antigos já tinham essa preocupação, o Oriente tinha essa preocupação, e não morreu nunca, né? Isso não acabou nunca. Mas o que eu achei interessante é que durante a minha pesquisa, eu vi alguns professores, eu assisti algumas palestras e também vi várias teses de pós-graduação e alguns capítulos de história da música que tratam sobre isso daí, sobre o período barroco. Mas eu vi alguns dizendo que foi uma teoria furada, que era uma coisa que é uma espécie de tentativa e erro, uma coisa assim que não foi muito bem aplicada, não sabiam aplicar, não houve consenso. Em parte, sim. Agora, se fosse uma doutrina furada, ela não seria aplicada até hoje, né? A gente vai ver isso daí. Mas vamos lá. Quando se fala, então, em doutrina dos afetos, para a gente começar a entender o que é, não dá para falar em doutrina dos afetos sem falar em retórica. E aqui a gente começa em retórica no discurso mesmo, na arte de comunicação verbal, né, um discurso qualquer. Isso os gregos já tinham essa preocupação enorme em falar bem, né? Então, eu não consigo ler a minha... Então, Platão, por exemplo, os antigos, de modo geral, tratavam muito, mas Platão, por exemplo, fala que a retórica devia ser um meio de se conhecer a verdade e nunca iludir o interlocutor por meio de sedutoras técnicas oratórias. Por que eu estou dizendo isso aqui? Porque tem muita gente, e eu lembro de um amigo nosso que estudava cravo na faculdade, e o professor de cravo dele, que também era professor de retórica, insistia que a retórica era a arte de enganar. E aqui a gente vê que de nascimento, né, ela começou já como uma coisa que... Um dos princípios dela é que não se deve buscar enganar por meio da retórica. E basicamente a retórica é falar bem, falar agradavelmente. Né, e usar isso como um artifício, na verdade, como uma estratégia, uma técnica para se melhor convencer de alguma ideia. E só para mostrar a importância disso, isso foi colocado nas escolas monásticas no século VI como uma das sete artes liberais, né, vai compor o trivium. Né, era retórica, gramática e... lógica. Então, a retórica ela é uma dos fundamentos do conhecimento humano, né? Ela tem uma relação, tem uma importância enorme na difusão do conhecimento. E quando a gente fala em retórica, a gente não pode abrir mão de três coisas que são afetadas pela retórica, né? Ou que uma pessoa que estuda retórica tem que considerar quando ele compõe um discurso, qualquer que seja. Depois a gente vai chegar em música. Vamos falar primeiro em discurso, em comunicação, de um modo geral. Desculpa. Que são o logos, o ethos e o pathos. Logos, então, tem relação com o conhecimento, né, com o intelecto. O ethos, com o comportamento humano. E o pathos, com a sensibilidade, com o sentimento.
Então a gente vê aí que é inteligência, vontade e sensibilidade, são as três potências da alma. Então a pessoa, quando ela estuda retórica, ela tem que estar considerando as três potências da alma. Na hierarquia, com o que se deve? Né? Inteligência, vontade e sensibilidade ligada ao corpo. Inteligência e vontade da alma e a sensibilidade, é uma potência da alma ligada ao corpo, aos sentidos. Né? Então, é uma arte mestra do trivium. Por que ela é mestra? Né? Quando a gente fala mestra, ela não é uma arte secundária do trivium, mas é uma arte mestra, fundamental. Porque ela pressupõe e ela faz uso, ao mesmo tempo que ela pressupõe gramática e lógica, ela também faz uso da gramática e lógica. Ela pressupõe que a pessoa saiba escrever bem, conheça a gramática da língua e ela saiba pensar bem. É necessário as duas coisas, né? A parte técnica e a parte de raciocínio. Então, é a arte de comunicar através de símbolos as ideias relativas à realidade, ou seja, tem uma relação profunda com a realidade, ninguém está inventando nada, ninguém está tentando enganar ou fazer sofismas, mas ela tem uma relação profunda com a realidade, ninguém tá, é uma coisa objetiva. Para se ter o domínio dessa arte de falar bem, então isso aí os antigos já falavam isso, né? Deveria ser assim, a Idade Média foi assim, e sempre considerou isso como, por isso que isso é importante no trivium, a pessoa que fala bem, ela tem que pensar bem. E para pensar bem, ela tem que viver bem, porque a gente não consegue convencer alguém de fato sem lógica e sem praticar aquilo que a gente está defendendo. Né? Não adianta eu ter um belo discurso e não praticar aquilo que eu estou falando, né? Aquilo que eu estou tentando transmitir. Então, uma arte que tem a ver com a formação humana para as virtudes. Né? Quando a gente fala, então, em retórica, a estrutura de um discurso bem composto, considerando a retórica, ela tem essas 1, 2, 3, 4, 5, 6... Não é uma etapa no sentido temporal, mas ela tem 6 componentes. Né, em uma certa hierarquia entre si, mas ele tem 6 componentes que têm que ser considerados, que são invencio, dispositio, elocúcio, memória, ou axio, né, que é ação, e, no caso, a gente considerar mais, vamos entender mais como memória, e o pronunciácio. Vamos falar rapidamente sobre eles. Então, invencio é quando a gente vai determinar o tema, o assunto a ser tratado. Então, é o fundamento sobre o qual a gente vai construir toda a representação e aí a gente vai evocar o afeto correspondente. Aqui entra a arte de falar bem, porque um discurso, se eu for fazer, por exemplo, um discurso de ódio, eu tenho que ter ódio no coração, então eu tenho que fazer aquilo com raiva. O Renascimento, o período barroco, todos eles vão praticamente repetir aquilo que Platão já disse, ou aplicar de alguma maneira. Isso aí só vai começar a se desvirtuar, que é o que a gente vai ver, com o que eu quero mostrar de importante para vocês, de aplicação da doutrina dos afetos, vai começar a se desvirtuar no final do barroco e no romantismo. O fato é que os gregos, eles tinham, pelo menos isso é o que sempre se contou, que eles tinham diversas nações, diversas tribos, e cada tribo tinha um padrão musical. Eles tinham lá uma escala musical predominante e eles compunham, declamavam, compunham música de acordo com aquela escala musical. E as escalas não eram iguais, cada um tinha a sua. Para os gregos sempre foi muito importante no teatro, na declamação, numa poesia, quando você vai declamar, falar, que aquilo fosse sempre unido ou adequado a uma maneira de cantar aquela poesia. Então era muito importante que toda a poesia fosse declamada com música, para aquilo ganhar dramatismo, para ganhar importância, para ganhar efeito nas pessoas. Então eles nunca simplesmente declamavam, mas aquilo tinha sempre a métrica da poesia, ela era absolutamente... O ritmo da poesia não tinha como desvincular da música. Então até pensando melodicamente, então, os versos tinham uma melodia. Então, as
a prosódia, né, ela estava vinculada a uma melodia, a uma escala musical. Então, para eles era muito importante que o teatro fosse assim, seguisse isso, né, e as poesias declamadas também fossem vinculadas à música. E cada nação, cada tribo tinha a sua escala principal, né? E na Idade Média isso até vai ser recuperado para se compor o canto gregoriano. Vou mostrar isso aí mais para frente. Mas então você tem as tribos, né? Os dóricos, os jônicos, que também tinham a sua coluna, né? A gente vê lá que tinha as colunas jônica, a coluna dórica, e associada, né? A estética da arquitetura também tinha a música própria e a escala musical própria. E essas escalas tinham que se chama de ethos, né? um comportamento resultante daquela escala musical diferente para cada escala. Então, cada escala musical tinha um afeto, um efeito na alma diferente, que inspirava uma paixão ou um comportamento diferente. E essa diferença formava povos diferentes. Então, as crianças submetidas a músicas com melodia diferente tinham formação diferente. E é isso que levou, então, Platão a discutir muito quais escalas ou quais músicas que deviam ser escolhidas para bem formar a juventude. Isso era muito importante para eles. E deve ser muito importante para nós. Bom, isso aqui tudo eu estou falando ao mesmo tempo. Isso era utilizado pelos políticos, pelos retóricos, pelos filósofos, pelos pedagogos, né? As pessoas que estavam preocupadas em ensinar, formar, aqueles que queriam formar eleitores também, formar o público, a mentalidade do povo. Né? Aquilo era um objeto de estudo para eles, porque eles sabiam que se eu der uma determinada música, eu vou formar um determinado público e eu vou conseguir uma determinada política com aquilo, né? Um efeito político com aquilo, um efeito moral com aquilo. Né? Então, essa doutrina do ethos, né, se tornou um objeto de muito estudo e muita preocupação. Mas vamos lá. O primeiro que tratou desse tema foi Damon, ou Damon, não sei, Damão, em portuguesado, ou Damone. E o Platão vai... ele sabia disso e vai tratar de Damon como uma autoridade no assunto. Então, uma pessoa, uma vez, numa discussão sobre isso, né, como é que essas coisas têm efeito na alma, ele falou, tudo bem, a gente sabe que o quadrado é agradável, o círculo é agradável, mas como que, por exemplo, a música, os intervalos musicais têm um agrado na alma? Como é que a música tem um efeito na alma? Porque, de fato, é um problema. A gente ouve a música, mas como é que uma música me deixa alegre, uma música me deixa triste, animado, empolgado, ou sei lá. O efeito na alma é uma coisa difícil de saber. Por isso que a música, talvez, de todas as artes, talvez não. A música, certamente, é a mais difícil de transmitir de ideias, quando você quer transmitir objetivamente uma ideia. Por outro lado, é das artes aquela que tem o maior efeito na alma. Então, assim como é difícil, objetivamente, eu saber como tratar a música para transmitir uma determinada ideia, por outro lado, é das artes aquilo que eu consigo ter um maior efeito da ideia transmitida. Então, eu consigo, por exemplo, colocar uma música e deixar todo mundo alegre. Ou consigo pôr uma música e deixar todo mundo tenso. E se eu colocar todo mundo num prédio, eu não tenho o mesmo efeito. Ou se eu colocar todo mundo vendo um quadro, eu não tenho o mesmo efeito que a música tem. Isso, as marchas. Né? Não se faz uma suíte de danças para um exército quando vai batalhar. Você faz marchas militares. Né? Então, a construção da marcha militar, a composição da marcha militar, a melodia, ela tem um efeito muito eficiente. Né? Então, esse Damon, ou Damon, não sei como se pronuncia, foi o primeiro a propor uma coisa que eu acho que, de fato, faz muito sentido. Alma, ânima, não é movimento? Por isso que a gente fala que um determinado corpo, quando ele passa a ser animado, é porque ele tem uma alma que dá movimento para ele. Então, tem uma relação direta entre alma e movimento. A alma humana nos difere das plantas, porque nós temos movimento, né? Além de inteligência. Os animais, o nome animal, né? de animal para planta, tem a diferença do movimento. Movimento com a liberdade, né? Que as plantas não têm. Então, alma é movimento.
Ora, música o que é? Se não, movimento. Som também é movimento. É de todas as artes, aquela mais movimentada é a música. Que ela é no tempo. Então, uma relação profunda entre as duas no que tange ao movimento. Então, a gente sente a música, aqui eu estou falando de sentido, por causa do movimento das partículas de ar. E como é que o movimento de partícula tem um efeito na alma? Então, esse movimento que tem no ouvido, até isso virar, né, uma ideia e a gente ter um resultado de um determinado afeto, se supõe, ou essa é a discussão que os gregos tinham, que há uma empatia, né, uma simpatia, uma correspondência entre o movimento das partículas, eles não entendiam como movimento de partículas, mas o movimento da música com os movimentos corpóreos. Né, aqui, nós somos todos cheios de movimentos, né, os órgãos, respiração, os ritmos de fora, né, os ritmos do trabalho, andar, mesmo falar, tudo tem ritmo. Então nós somos, todos os nossos movimentos são ritmados de alguma maneira ou regidos por ritmo. Então a música, quando ela rege os ritmos humanos, ela também pode determinar os efeitos na alma por causa desses ritmos. E se a gente for reduzir, por exemplo, melodia, também de certa maneira ela tem ritmo, tem movimento repetido, né, o que é uma frequência, senão também, quando a gente pensa em frequência, as notas musicais são frequências. Também, isso também, ela pode ser reduzida a tempo, a uma relação com o tempo, com a repetição. Então, há essa reciprocidade do movimento da música, dos sons, com o movimento do corpo, né, e também da alma, que tem uma relação intrínseca com o corpo, não dá para dissociar. E a música, por causa disso, se você tem um controle, se você consegue controlar os corpos, a audiência, né, com a música, você também pode usar isso a seu benefício. Você pode corrigir más inclinações e você pode produzir virtudes com determinadas músicas. Como? Por meio da imitação. Esse conceito, essa ideia da imitação é muito importante nos gregos. Né? Todos eles falavam da imitação, a mímesis. Nós temos virtudes quando nós imitamos as virtudes de alguém. Como é que a gente adquire virtude? É claro que sozinho ninguém tem virtude. A gente vai imitar a virtude de alguém, seja de um santo, seja de Nosso Senhor, seja de um herói, seja de algum, as virtudes naturais, de qualquer pessoa que pratique virtudes naturais, nós imitamos essa virtude. Ora, se eu consigo pegar uma música e colocar nela, por meio, a música é uma linguagem, se eu consigo usar ela como linguagem e transmitir uma ideia que pode ser imitada pelos homens, nós conseguimos formar virtudes nas pessoas também, transmitindo ideias que façam com que essa pessoa imite a ideia na música. Né? É aí que está o difícil, né? Como é que eu consigo transformar um estímulo à virtude, essa ideia, em algo que vai ser imitado. Essa é a grande dificuldade. Por outro lado, isso é possível. É o que acontece sempre com a música. Não tem como dissociar isso da música. Até mesmo quando uma música é chata, né? Quando ela é enfadonha, ela transmitindo uma ideia de que ela é chata. Então, toda música tem esse efeito. Bom, eu vou tentar ser rápido, porque essa seria uma parte muito grande. Mas o professor sempre falava para nós, né, do Platão, no livro da República, que ele fala quando ele fala que me dá uma música, eu domino uma cidade. Então, é isso esses trechos que eu vou colocar aqui. Eu nunca imaginei que eu fosse ler Platão. O professor sempre falava, não, a República é muito agradável de ler, Platão é muito agradável de ler. Eu falava, puxa, mas isso é coisa para a gente que tem muito bestunto, né? Não é para mim. Mas, de fato, é muito agradável de ler. O pouco que eu li, eu percebi, é muito, muito agradável. E porque, sobretudo, tem muitas verdades, né? Então, no livro terceiro da República, eu vou tentar falar aqui só a parte que importa para nós, que são muitas coisas e de fato, ficaria muito grande a aula, mas Platão colocando Sócrates, né? Quando Sócrates vai defender a importância de se educar o povo por meio das virtudes, utilizando a imitação e o discurso, né? Então, ele fala que é necessário que não façam nem imitem outras coisas. E aqui ele está falando das coisas ruins. Se imitarem, que imitem as virtudes.
que lhes convém adquirir desde a infância, a coragem, a sensatez, a pureza, a liberalidade e outras virtudes da mesma espécie. Então, as boas virtudes naturais, no caso, ele está tratando, né? Não se deve imitar a baixeza, nem ser capazes de imitá-la igualmente nenhum dos outros vícios, pelo perigo de, a partir da imitação, de que usufruam o prazer da realidade. Tu não percebestes que quando se cultiva a imitação desde a infância, ela se transforma em hábito, ou seja, virtude, e natureza para o corpo, a voz e a mente? Então, a partir disso, eu vou chegar no que importa, quer dizer, eu vou só falar o que importa aqui. Se um homem perito na arte de tudo imitar viesse à nossa cidade para exibir-se com seus poemas, nós o saudaríamos como a um ser sagrado. Então, imagina uma pessoa que consegue imitar de tudo e fazer de tudo. Internet. Então, os meios de comunicação de hoje, né? Você abre a internet, o YouTube, tem de tudo, tem o que você quiser. Tem coisa boa, tem coisa ruim. Imagina isso. A gente vai saudar essa pessoa, assim, no caso da internet, todo mundo tem internet em casa, mas uma pessoa que é capaz de imitar tudo, que é capaz de reproduzir todas as coisas, né? Fazer a arte, uma arte complexa, fazer o que ele quiser, é uma pessoa admirável. Mas, o que diz Platão? Após o saudarmos, né, em seguida, mandá-lo íamos para outra cidade, fora daqui. Por quê? Depois de termos derramado mirra à cabeça e termos coroado com fitas por nossa conta, visando a utilidade, recorreremos ao poeta e ao narrador mais austero e menos agradável, mas que imitará para nós o tom do homem honrado e obedecerá na sua linguagem as regras que estabelecemos logo de início quando empreendemos a educação dos nossos guerreiros. Ou seja, tudo bem, está muito, muito bom, o artista que faz de tudo, admirável, né? Porém, a gente tem que dar preferência, mesmo que seja menos agradável, para quem faz boas imitações, ou seja, para quem vai imitar ou vai transmitir ideias boas para formar guerreiros, né? Então, pai, eu não gosto de ouvir esse tipo de música, mas é aí que você vai ter a boa formação, né? Tem que insistir, tem que oferecer coisa boa, tem que oferecer música boa. E aí ele fala, então, sobre como é a música. A música é a harmonia, o ritmo, e essas coisas devem compor também, como isso deve compor as palavras, mas isso deve compor também o discurso, né? Harmonia e ritmo. Deve-se, então, cadê aqui, ó? Aí ele vai falar que ele vai falar sobre as músicas das diferentes tribos, né, gregas. Então, por exemplo, cadê aqui? Porque são inúteis para as mulheres o estilo lídio, né, que é um dos povos dos lídios, né, mulheres honradas e com maior razão para os homens. Então você deve suprimir, porque não há nada mais inconveniente para os guardiães, do que a embriaguez, a moleza e a indolência. Então ele está falando de um estilo que leva a embriaguez, a indolência, a insensatez. Isso deve ser, então, banido, né, da formação dos homens. Nada mais... Cadê? Harmonia efeminada, usada nos banquetes, também deve ser banido. Então ele fala do jônico e do lídio, que são harmonias laças, né, harmonias frouxas. E assim vai. Então ele vai colocando alguns estilos que devem ser evitados, né? Deixa eu ver aqui o que importaria, que eu vou pular para a gente não perder mais tempo com isso. Perder tempo não, porque isso aqui é muito interessante. É muito conveniente que se leia, principalmente esses livros da República, quando se vai falar, então, sobre a importância da música e do discurso, né, da retórica. Então, sobre os ritmos, né? Não devemos procurar, cadê aqui, ó, vamos concluir nossa reforma. Então ele está falando da reforma da sociedade. Depois das harmonias, resta-nos examinar os ritmos. Não devemos procurá-los variados, nem formando cadências de todas as espécies, mas diferenciar os que exprimem uma vida regulada, corajosa. Quando estivermos diferenciados,
ou seja, distinto, os bons ritmos, obrigaremos a cadência e a melodia adequada adequarem-se às palavras, e não as palavras à cadência e à melodia. Ou seja, escolhemos o ritmo bom, a melodia boa, a escala boa, isso tem que ser adequado ao bom discurso, e não o contrário. Eu não devo procurar produzir meros afetos, mas eu tenho que, sobretudo, ter filosofia, pensamento, o logos, lembra do logos, etos e patos, né? O logos que prevalece, e a ele colocar os afetos, os comportamentos, os efeitos na população que vão estar de acordo com aquele discurso para fazer o bem. Né? Então, sobretudo, o que prevalece é a ideia. Então, ele coloca a ordem no discurso. Né? Primeiro, a inteligência e o sentimento próprio daquela ideia tem que ser adequado ao discurso. E aí ele, então, se remete a Damão, né, exatamente o que Damon já tinha falado sobre o movimento, sobre a correspondência da alma e o som. Então, Sócrates, não devem, pois, olha que importante isso, não devem, pois, aos nossos jovens procurar em tudo essas qualidades se quiserem realizar a tarefa que lhes é própria. Não se devem, então, os jovens procurar essas qualidades no discurso se eles quiserem realizar uma tarefa que é própria? Sim. Então, portanto, se você quiser formar guerreiros, você tem que dar o discurso, a música, a escala, o ritmo, a harmonia própria para se formar guerreiros. Por essa razão, meu caro Glauco, que é com quem Sócrates está falando, que a educação musical é a parte principal da educação, porque ritmo e harmonia têm o grande poder de penetrar na alma e tocá-la fortemente, levando com eles a graça e cortejando-a quando se foi bem educado. E também porque o jovem, a quem é dada como convém, sente muito vivamente a imperfeição e a feiura nas obras da arte ou da natureza e experimenta justamente desagrado. Então, assim, quando a gente põe o que é certo e forma a pessoa assim, naturalmente ela vai saber o que é errado, o que é feio. Então, e o que é, antes de estar em posse da... Cadê aqui? Ó, e torná-la, assim, nobre e bom. Cadê? Eu me perdi aqui. Justamente desagrado, louva-as como... Justamente desagrado. Louva as coisas belas, recebe-as alegremente no espírito para fazer delas o seu alimento e torna-as assim nobre e bom. Ao contrário, censura justamente as coisas feias, odeia-as logo na infância. É o que a gente escuta as crianças falarem, né? Papai, não sei o que é música feia. Então eles falam, como é que eles usam a expressão? A feia, né? A feia. Quando alguém usa uma música feia. Quando alguém para com o carro no semáforo com uma música ruim, né? Uma música nitidamente ruim, eles falam, ah, seu papai, que coisa feia, música feia, fecha o vidro, papai. Quando adquire, então acolhe com ternura e reconhece o que é bom, como um parente, tanto melhor quanto mais tiver sido preparada para isso pela educação. Bom, isso ele vai andar com mais coisas, mas para encerrar o discurso, né, o conclusio, parece agora, como a mim, parece que a nossa discussão sobre música chegou ao fim. Acabou onde devia acabar, com efeito, a música deve culminar no amor ao belo. Ponto. Então é esse aqui que é o discurso que Platão faz sobre isso, e é isso que a gente deve ter como parâmetro para se escolher as músicas e tudo mais, e oferecer as músicas para os filhos. Bom, passando para a Idade Média, isso então, como eu disse, Cassiodoro colocou a retórica como um dos três componentes do trivium. Isso entrou nos mosteiros. Os modos, aqui que a gente chama de modo, são as escalas musicais. Então, as escalas musicais que cada tribo tinha lá, né, na sua cultura, como a música, a fonte de composição mais própria para formar aquele povo. Então, os medievais usaram isso como as escalas que iam compor a música religiosa. Hoje se conhece como, se chama de modos gregos, né?
mas eles, hoje já se sabe que os modos eclesiásticos, aqueles modos, aquelas escalas utilizadas para formar a música gregoriana, não necessariamente eram iguais aos modos gregos da antiguidade. Né? Eles supunham que era daquele jeito, mas eles compunham baseado naquelas escalas e está acabado. Agora vamos destrinchar um pouco isso daí rapidamente. O gregoriano, a música gregoriana, é composta de acordo então, com essas escalas musicais que supostamente foram importadas da antiguidade, com essa letra minúscula. Quando a gente já está habituado a ouvir música gregoriana, a gente sabe que cada composição, né, o Kyrie, o Glória, ou todo o canto gregoriano é composto de acordo com um modo, né, com uma escala musical. Em resumo, as escalas musicais são todas baseadas na escala natural, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, essa é a escala maior. E aí eu vou escolher cada uma das notas, o Dó, ou o Ré, ou o Mi, ou o Fá, e vou compor uma nova escala, começando nessa escala, mantendo a mesma estrutura intervalica, os intervalos de uma nota para outra, o espaço, a distância de uma nota para outra, da escala natural. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó tem uma distância para cada nota, que lhe é própria, e que vai ser mantida quando eu começar de outras notas. Então, se eu começar do Dó, eu vou dar um exemplo para vocês pegarem melhor. Como eu começar do Dó, eu vou ter uma sequência. Quando eu começar do Ré, apesar das notas serem as mesmas, os intervalos vão ser diferentes, os espaços, as distâncias vão ser diferentes, e isso vai ter uma sonoridade diferente. Do Mi, a mesma coisa, diferente. Do Fá, as mesmas notas, só que com um efeito diferente. E com isso eu consigo dar um caráter para cada escala. E eu consigo, isso aí é o que os antigos discutiam, eu consigo ter então um efeito, gerar um determinado espírito, um determinado afeto, ou mover um determinado afeto próprio daquela oração conforme a escala musical que eu utilizar. Para isso ficar mais claro. Eu vou colocar daqui um exemplo, mas jamais se buscou utilizar um sentimento que não fosse em detrimento do intelecto, ou seja, em detrimento da ideia que precede aquele sentimento, mas apenas elevar aquele sentimento. Então, a música, a escala musical, ela é utilizada somente como um reforço, um acessório, algo que vai elevar ainda mais aquela ideia, aquela oração. Então, nunca se tentou promover simplesmente um afeto sem que aquilo fosse antes precedido da ideia por trás. Lembra que eu falei do Logos, o Ethos e o Pathos nessa ordem, né? Inteligência, vontade e sensibilidade. Então, esses aqui são os modos eclesiásticos, que são baseados nos modos gregos, nas tribos, né? Aquilo que eu já falei anteriormente. Então você tem aí na primeira coluna o modo dórico, depois esse modo, se ele começar com uma outra nota, ele vai ser o hipodórico, mas é a mesma coisa, só ele só vai começar de uma outra nota. Você tem o frígio, que é outro modo, você tem o hipofrígio, que é uma derivada desse frígio, o lídio, que é derivado, que é outra escala, o hipolídio, que é a mesma coisa, o mixolídio e o hipomixolídio, que são... Na verdade, as notas, o Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, só que começando com outra, cada um começando com uma nota diferente. Vamos ouvir isso daí, que aí acho que vai ficar mais claro. Modo dórico. É a mesma coisa, só começando uma quarta abaixo, que é o modo hipodórico. Esse é o modo frígio. Hipofrígio, uma quarta... Lídio. Hipolídio, uma quarta abaixo.
mixolídio. E aqui o hipomixolídio. Eólio. Hipoeólio. E o jônico. Tá vendo que o jônico é o dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, né? Só para repetir aqui. Ó. Esse é o que todo mundo conhece. Bom, em resumo, é a escala musical do Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Começando, cada escala é fundada, aliás, cada escala, quando começa uma nota diferente, ela vai ter um afeto diferente que é próprio. E aqui vocês conseguem perceber que são espíritos completamente diferentes conforme a escala que eu uso. E é isso que vai ser usado para compor as músicas no gregoriano. E a música polifônica também vai ser composta usando o mesmo padrão. Cadê? Está aqui. A polifonia, isso. Tudo isso a gente está falando de Idade Média. Então, se a gente for pensar na música polifônica da Idade Média, a gente está falando de motetos. A gente ainda não está falando, por exemplo, no Hassler, que a gente ouve na missa, ou Palestrina, né? Isso aí já é Renascimento. Que também eles vão usar essa mesma técnica de composição dos modos. Mas já vai começar a focar mais no tonalismo. Então, é uma outra maneira de compor, onde o efeito gerado nas almas não é um efeito que corresponde aos modos do gregoriano. Eles vão usar a escala tonal. E aqui a gente está falando do gregoriano em escala modal. Por quê? Porque eles vão usar os modos, os diferentes modos para compor as músicas. Eu tinha uma tabela. Deixa eu ver se ela aparece aqui. Eu não sei porque eu não coloquei ela. Sim, coloca. Está aqui. Ó. Então, aqui estão os modos que a gente acabou de ouvir e o efeito que ele gera na alma. Então, por exemplo, o modo jônico. Não, o modo dórico. Que é um dos modos que foi tocado. Ele vai, então, ser um modo mais majestoso, mais masculino, mais firme. Então, ele vai ser você não vai colocar isso daqui, por exemplo, numa música que tem a ver com súplica. É uma coisa mais para, por exemplo, ressurreição, entendeu? Ou glória. Agora, em oposição a isso, por exemplo, um mixolídio, que ele já é mais triste, lamurioso. Então, você escolhe um modo mixolídio quando você quer colocar, por exemplo, uma súplica. Uma música que tenha mais relação com a humilhação da alma diante de Deus. E assim vai. Se alguém tiver alguma dúvida, me interrompa, tá? À vontade. Bom, no Renascimento, isso muda um pouco. Que horas são? Eu estou vendo que vai ter bastante coisa para falar. No Renascimento, enquanto o final da Idade Média, as composições polifônicas, onde você tem os motetos a três vozes, começaram a Ars Nova, né, começou a derivar para uma coisa muito estranha, a ponto de você ter motetos a seis vozes, imagina seis vozes cantando ao mesmo tempo, cada voz cantando uma língua diferente. Cantando coisas que não tinham nada a ver, às vezes até temas diferentes. Uma voz fala de uma coisa, outra voz fala de outra coisa. Então, começou a se perder muito a unidade da música. Começou a derivar para uma coisa muito irracional. De fato, irracional. Porque não tem cabimento você tratar na mesma música de línguas diferentes, temas diferentes, né? Simplesmente brincando só com a melodia, né? Só com as notas. Vamos fazendo um contraponto de notas, onde você tem notas em oposição, né? Notas andando junta, mais uma coisa matemática do que ideia a ser transmitida. E aquilo deixou... mas é só uma coisa de jogo. Mas nem agradável é, chega a ser desagradável às vezes. É mais um jogo mesmo. De fato, tem motetos que nem agradável eram, né? Então, a Ars Nova desvirtuou muito. Então,
O Renascimento quis recuperar um pouco o que era agradável na música. E o Renascimento, como a gente fala em Renascimento, não dá para falar, a gente fala em Renascimento, mas na verdade o correto seria Renascimento da cultura grego-romana. Então eles voltaram para a Antiguidade. Então eles foram buscar nas fontes de Platão, só que não tinha um registro da música propriamente. Você tinha registro do teatro, você tinha arquitetura, você tinha tudo, mas registro da música você não tinha. Então eles voltaram à teoria musical, à ideia, à estética, voltaram àquilo que Platão dizia, a escolher a música como uma para formar as pessoas, né? Só que mantendo o que já se conhecia de execução musical, de interpretação, de instrumentação. Então houve uma certa ruptura, enquanto em todas as outras artes houve uma ruptura profunda com a Idade Média, a música não houve uma ruptura profunda. Houve uma certa ruptura, mas não total. Então o Renascimento vai produzir músicas de muito mais qualidade do que para a formação das virtudes, do que, por exemplo, a escultura. A gente tem esculturas absolutamente imorais no Renascimento, mas a música não. Você não tem músicas tão ruins como você tem na arte escultórica, nos quadros. Muito embora alguns temas, não poucos, fossem temas da antiguidade, ainda assim você tinha uma certa preocupação em se manter uma música agradável para formar, nem que fosse pelas virtudes naturais, mas a música renascentista é uma música normalmente boa de se ouvir. Então eles tinham uma preocupação, como os antigos, de transmitir ideias de uma maneira agradável. Então eles recuperaram isso, eles não romperam com a Idade Média totalmente nisso, eles romperam com Ars Nova, mas eles tinham essa preocupação de fazer música agradável e de se transmitir ideias com lógica, né, com ideias com beleza e tendo a música como um suporte. Isso aqui é muito importante, né, pro compositor renascentista. A música ainda prevalece o discurso, ainda prevalece a ideia. A música, o som, a melodia, ela é um acessório importante da transmissão de ideia, mas prevalece o logos, né? Mas ainda assim, você já nota que há uma valorização um pouco exagerada do efeito que você quer provocar com aquela música. Então, se começa a utilizar da matemática na música, do racional na música, da estruturação material da música, né, colocando em termos de matemática mesmo, a discussão matemática, para se provocar efeitos na alma. Então aquilo começou a ficar uma coisa muito séria, né? É um desafio você provocar efeitos já como se fosse uma fórmula. Se você usar tal sequência, você vai gerar tristeza. Tal melodia colocada com tal ritmo, você vai gerar obrigatoriamente na sua audiência tal efeito. Isso começou a ficar um desafio, né? A ponto de dos teóricos da música já começarem a tratar a música, a arte musical, como uma linguagem dos sentimentos. É uma linguagem para se expressar sentimentos. Isso vai ser chancelado no Barroco. Mas já se começa a ter essa ideia de que a música é uma expressão de sentimentos. E que a letra, ou a ideia, a oração vinculada, ou se é um teatro, se é uma cena da antiguidade, o que quer que seja, ela tem uma ideia por trás. A música, você consegue, tanto quanto o discurso na ideia, você consegue ter na sensibilidade o mesmo efeito. É só você usar fórmulas matemáticas. É isso que eles queriam, né? Então eles começam a fazer muita experimentação. O Renascimento, ele é em tudo uma época de muita experimentação. E o compositor renascentista se criou um gênero. Na verdade, não é bem um gênero no sentido como você tem
sarabanda, gavotte, você tem concerto. Essa música reservata não é propriamente um gênero musical, mas é uma maneira de se ouvir música. Então eles faziam... isso aí era na Europa, quase todo lugar onde você tinha essa discussão filosófica da música, você tinha essa experimentação com a música reservada, que era uma maneira de você executar musicalmente. Na verdade, um compositor pensava a música para ser executada como uma experimentação. Então você fazia, por exemplo, um teatro ou uma câmara, né, um quarto, uma sala de concertos, mas a música ia ser composta para experimentar o resultado nas pessoas. É isso que era a música reservada. Então, se fazia audições, né? E as pessoas iam meio que experimentar aquela música na alma para ver se o efeito das paixões eles conseguiam aquele efeito com aquela execução musical. Então, essa música reservada, eu tenho aqui um exemplo. Enfim, eram os próprios compositores, os músicos, ou pessoas da corte. Aquilo era feito já com a ideia de experimentação. Não era como deleite. As pessoas não iam como se elas fossem assistir uma apresentação musical, mas eles sabiam, o compositor fazia aquilo já sabendo que era uma experimentação. Não é que eram todo mundo cobaia, mas a ideia era experimentar. Vou fazer na teoria, se eu usar determinada melodia, determinado ritmo, uma determinada estrutura melódica, eu tenho que conseguir tal efeito, vamos testar então nas pessoas. Então era um jogo, então, o compositor ele anunciava que ia ter uma apresentação musical e as pessoas iam já com essa ideia de experimentação, porque você ainda os gêneros musicais estavam sendo formados, você não tinha ainda tudo muito concluso, muito já formalizado. Como é no barroco, por exemplo, onde você tinha música de câmara, ópera, concertos, né? Suíte de danças, né? A doutrina dos afetos, que é o tema da aula, por aquilo que parece, a doutrina dos afetos ela é derivada dessa música reservada, dessa experimentação. Então, a doutrina dos afetos, aquela discussão que tinha entre os teóricos sobre os afetos que você consegue quando você faz determinadas coisas, em determinadas sequências e tal, ela vem da música reservada. Deixa eu colocar aqui um exemplo só. Vocês vão conhecer várias, mas música reservada. Deixa eu ver aqui se eu separei uma. Aqui, ó. Tem a parte de instrumentos, né? Que entra violino, contrabaixo. É que vocês não estão vendo aí, acho, mas... tem muitos instrumentos junto, né? Eles estão. O principal aqui é o coro. Aliás, um parênteses aqui é muito bonito, né? Só que ela é uma música que tinha já a ideia de se testar o efeito dessa composição para um glória, né? No caso, acho que é um glória, né? E é disso que vem depois a discussão sobre os afetos, né? Que é a teoria dos afetos, a chamada teoria dos afetos. Dessa música reservada. Agora, essa discussão chamada a discussão da doutrina dos afetos, e que alguns teóricos modernos dizem que não havia consenso, que ela é furada, etc., ela é própria do período barroco. É no barroco onde havia essa grande preocupação em se conseguir os afetos associados à ideia musical.
Lembra que eu falei da retórica no discurso? Então, o falar bem, agradavelmente, a gesticulação, alguma pessoa, eu não sei falar bem, mas vamos supor que eu falasse, com a gesticulação e tal, na festa de São Mauro, que se faz tudo assim, né? Todo mundo fala assim com a mão. Então, isso aí era muito estudado no discurso. Então, o gesto, né, a entonação, é a instrumentação, é a dinâmica na música, a intensidade, né, o ritmo, a instrumentação, quais instrumentos eu vou colocar, tudo isso daí era na música, por exemplo, a gesticulação no discurso. Tá? Agora acho que começa a ficar um pouco mais claro isso. Só que é muito importante considerar que no barroco os afetos que devem ser provocados na audiência sejam objetivos. Eu quero tal afeto, eu quero que a audiência tenha tal afeto. E não o que eu estou sentindo, o que eu estou sentindo, que é o que vai acontecer no romantismo. O romântico já vai querer transmitir o sentimento dele para as pessoas. E é irracional, a gente vai ver. Então, ainda havia essa preocupação objetiva. Né? Eu vou fazer certas coisas que vão provocar certos efeitos nos sentimentos. Né? Então, o que é a doutrina dos afetos? Em termos genéricos. Né? Então, estou falando aqui. O compositor não compunha música para suscitar um afeto ou emoção particular, mas um efeito geral na plateia. O que era a doutrina dos afetos? É uma técnica barroca que buscava associar ideias literárias com figuras musicais no intuito de transformar as abstrações, tristeza, doçura, ternura, valentia, determinada piedade, sofrimento, em algo concreto e que pudesse sentir. Há um perigo nisso, tá? E a gente vai chegar lá. Então, o barroco, na música, começou com Claudio Monteverdi. Ele é o grande gênio do início do barroco. Bach vai terminar o barroco, se diz, né? Que a música barroca termina com Bach e começa com Monteverdi. Né? Então, Monteverdi, de fato, ele é uma pessoa genial. Só que ele vai ter uma abordagem muito pagã, né? Ele vai ter um retorno... Ele também compunha músicas religiosas, mas ele vai ter uma temática comum dele, é o paganismo, né? Os gregos, bom, então aqui, entre aspas, né? Então, Monteverdi, 1567 a 1643, no início do barroco, final do Renascimento, praticamente o Renascimento acaba com ele, e começa já, ele inaugura o período barroco, se diz que ele é o pai da ópera, ele não criou a ópera, tá? Mas ele é, assim, a ópera, como a gente conhece hoje, quando se fala ópera, né? O gênero musical, é Monteverdi quem começou, assim, ele que é o grande idealizador, né, desse formato. Né? Muito embora a ópera moderna seja um pouco diferente da ópera barroca, é ele que dá esse formato, onde você tem um solista, você tem um tutti, né, de um coro grande, você tem instrumentação, você tem uma história com várias divisões e a estruturação dos gêneros musicais que compõem a ópera, né, as subdivisões, é ele que pensou isso, né? Mas, entre aspas agora, música poética é uma ciência. Então, música poética é música com poesia. Né? A poesia um gênero musical, então ele junta as duas, né? Música e poesia. Então, música poética é a ciência matemática. Então, aqui é, lembrando que o barroco é racional, racionalista, panteísta, materialista. Não é místico, não é irracional, não é pelo mero sentimento, como é o romantismo ou o maneirismo. Né? O barroco, então, é a ciência matemática que objetiva o uso harmonioso, agradável e correto das notas musicais, estas postas no papel para serem cantadas ou tocadas, movendo de modo apropriado a quem ouve para a devoção divina e no agradar a mente e a alma. Então, é uma coisa matemática que tem um efeito de elevar as pessoas para contemplação ou sentimento. Tá? É assim chamada música poética, pois o musicista não somente deve entender a linguagem, que é a prosódia,
como entendem os poetas referente às regras para não violar a métrica do texto, mas porque o musicista também escreve poesia, nomeadamente a melodia, no caso ele chama a melodia como se fosse a correspondência com a poesia, merecendo, portanto, o título de melopoeta ou melopoeus. Né? Então ele dá ao compositor, o compositor está para a música, assim como o poeta está para a poesia, a música é uma poesia. Tá errado aí, eu tinha corrigido, mas acho que não gravei a versão. Ele introduz a prima prática, na verdade ele introduz a segunda prática. O que ele chama de prima prática é o que se ouvia no Renascimento, onde você tem música polifônica. Aquilo que a gente ouviu, por exemplo, era a prima prática, era contrapontos, eram vozes que se opunham, era sempre uma massa musical, mas você não tem um solista, você não tem um destaque para um que vai conduzir e depois você ter um coro por trás. Você tem, de fato, notas em oposição, que é o que a gente conhece no Hassler, no Palestrina, a música polifônica propriamente. Isso é o estilo antigo. É o estilo antigo, é a prima prática. Então, ele vai introduzir a segunda prática, que é o estilo moderno, onde você tem um solista, por exemplo, ou uma pessoa de destaque, e você tem instrumentação junto, além do coro, não necessariamente você tem instrumentação, mas pode ter. Então, a palavra é mestra da harmonia. Então, o que ele critica com isso e outros teóricos também vão dizer que com a polifonia se perde um pouco a poesia, a ideia musical, aquilo que está sendo dito, o discurso se perde um pouco, há uma certa dificuldade em entender, a compreensão do texto começa a ficar dificultada com a polifonia. Então ele faz esse estilo moderno, ele faz essa segunda prática exatamente para a compreensão do texto ficar mais fácil, colocando, por exemplo, um solista. Então ele escreve até até para ficar mais compreensível, ele escreve um livro oxímoro, que é um livro, oxímoro é uma figura de linguagem onde você tem oposição de ideias, né? Palavras opostas, então, claro, chiaroscuro, né? como você tem no quadro. O que é uma característica do quadro barroco? É o claro escuro, é muito contraste, muita oposição. Na música você tem silêncio e som, você tem massa e solo, tutti, né? o coro com apoteose e o solista, você tem instrumentação e a massa de instrumentos e um solista, um violino ou um cravo. Então, esses contrastes são próprios do barroco. Então, ele escreve até um livro baseado nisso, né, que é esse livro Oxímoro. E ele lê os humanistas, né, ele lê, por exemplo, Giordano Bruno, ele se fundamenta no Giordano Bruno, que vai dizer que só valoriza o repouso quem está cansado. Só valoriza o prazer quem sai da dor, por exemplo, ou valoriza o alimento quem está com fome. Esse tipo de coisa, saciação é própria de quem estava com... Assim, o prazer na saciação é próprio de quem está com fome. Por outro lado, os excessos da saciação só são sentidos porque teve o prazer do alimento. Então, para você ter... Isso é o que ele diz, tá? Um destaque, né, esses contrastes, é necessário que isso seja muito evidente na música. Não basta eu falar de prazer. Eu tenho que, de alguma maneira, colocar dor em algum momento para que o prazer fique evidente no discurso musical, assim como na vida. Então ele fala que tudo isso é um movimento. Lembrando que a música é movimento, né? Também a alma é movimento. Assim, movimento de prazer vindo da dor, assim também deve haver na música. E o que é? O que são os opostos, se não... Uma maneira de você evidenciar o movimento. Então, um quadro que tenha opostos, né, claro, escuro, tem movimento. Na música também, muito silêncio, com muito som, isso dá mais movimento ainda para aquilo, né? Tira a monotonia. E a partir dessas oposições, então, Monteverdi
cria o sentido dramático dos textos. São próprios do barroco, né, essas oposições. Então, eu vou voltar depois, na próxima aula, ao Monteverdi, mas só para não terminar no nada, eu vou colocar uma peça de Monteverdi. Ele escreveu um livro, esse livro Oxímoro, né, onde ele fala das oposições. Isso vai dar a margem a um conjunto de composições onde ele vai tratar madrigais, vai compor madrigais de amor e madrigais de guerra, que é Madrigali Amorosi e Madrigali Guerrieri. Então, no mesmo conjunto, nessa mesma obra, né? Então, vou colocar um exemplo de música de amor e música de guerra, para vocês verem como é facilmente... só para ficar melhor ainda a compreensão, normalmente, músicas de amor, elas vão ter um andamento um pouco mais lento, as notas não são tão saltadas, não há uma grande distância entre as notas, exatamente para você ter essa proximidade, ela invoca uma certa reserva, uma certa ideia de resguardo, né? Enquanto que para o guerreiro já você precisa ter um ânimo, né? Para você deixar um guerreiro mais disposto, uma disposição para a guerra, para gerar esse ânimo, você faz notas com saltos maiores. E normalmente tons maiores também, porque o tom maior ele dá mais alegria para a alma, né? Mas o tom amoroso não é um tom triste, né? Ele tem uma certa languidez, mas não é um tom triste. Então, são todas maneiras objetivas de você gerar esse efeito, esses afetos na alma, né? Então, esse daqui é um canto de amor. Então, tom maior, doce, notas próximas. Isso é um madrigal, é um trio, é um coral de três vozes. Deu uma desafinada, hein? Desculpa aí. Mas lembra que eu falei que ele introduz o solo, né? Como é o estilo moderno, né? Então vai ter uma solista. E para ter contraste é uma voz feminina. Cadê isso? Então, aqui a gente vê uma coisa nova, que ele rompeu com aquela ideia de contraponto, de ser uma massa só, mas tem um contraponto no coro. E a oposição, né, o movimento que ele consegue de contraste é colocando uma voz feminina em oposição a três masculinas e solo. E tudo isso numa atmosfera doce, né, própria de uma composição onde vai tratar de amor. Em oposição a isso, também ele faz nessa obra grande, né, desses madrigais, ele faz uma música de guerra. Onde vocês vão ver que as notas já têm saltos maiores e um movimento mais intenso, né? Deixa eu chegar logo na parte da guerra aqui. Aqui, ó. Tem uma parte que fica muito evidente.
e ascendente, tá vendo? Curva. Cadê a parte da guerra? Então, o Monteverdi, ele tem essa, ele vai usar desses recursos de colocar coisas repetidas e às vezes até obstinadas, assim, obstinato, né, obstinadas, repetidas, intensas, para imitar, por exemplo, o som de cavalo, o pizzicato nos instrumentos de corda, né, beliscando as cordas para imitar, que fica um som mais metálico, para imitar a guerra de espada. Ele vai usar vários desses recursos, a gente vai voltar depois na outra aula, para fazer com que a audiência, além de ter um afeto próprio da guerra, por exemplo, mas ele também imaginar as coisas. Isso não era comum no Renascimento para trás. Mas então já começa essa ideia de provocar não só sentimentos, mas também imaginação na plateia. Vivaldi vai usar disso daí também, vários outros compositores vão utilizar disso daí no Renascimento, no Barroco, de associar a paixão, ao afeto próprio daquela peça, a imaginação, né? E isso é novidade, né, na música. Mas isso, se bem utilizado, não é ruim, porque todo homem tem imaginação, tem sensibilidade, tem inteligência e vontade. Então, bem utilizado, objetivamente, isso não é ruim. Só a temática talvez não seja tão boa, né, de tratar do amor dessa maneira. Bom, acho que tem alguma dúvida, tem alguma coisa que faltou explicar melhor? Então, a gente interrompe essa aula agora, né, André? E depois a gente continua com a segunda parte. Para poder mostrar aonde vai chegar então a teoria dos afetos até os tempos modernos, né? Porque é natural que, se você tem um artifício que possa gerar emoções nas pessoas, isso aí pode ser muito mal utilizado, que é o que vai acontecer depois. Então é isso. Rezemos. Em nome do Padre, Filho e Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, auxílio dos cristãos. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.